Olá, minhas princesas, tudo bem? Depois de vocês me pedirem tanto, finalmente eu voltei com o quadro Maquiando as Amigas, porém dessa vez uma versão atualizada. Depois de muito tentar, eu finalmente consegui trazer melhorias para esse estilo de vídeo. Então agora eu consegui achar o ângulo certo para deixar a câmera posicionada e também uma iluminação bem melhor que trouxe aí pro vídeo um resultado bem mais bonito, porque eu tenho certeza que vocês vão gostar muito mais. Já fazia um bom tempo que eu estava tentando aprimorar o Maquiando as Amigas. E foi exatamente por isso que eu demorei um pouco para voltar a trazer esse vídeo. Porém, agora que eu já descobri como que faz para gravar, agora que eu já gostei mesmo do resultado, eu pretendo trazer com maior frequência. Então, se vocês derem muito joinha nesse vídeo, eu vou me esforçar ao máximo para trazer mais meninas para fazer diferentes tipos de maquiagem. Se você caiu nesse vídeo por acaso, está me conhecendo agora, já quero pedir para você se inscrever aqui embaixo e vir fazer parte das minhas princesas, tá bom? Tem vídeo novo aqui direto com vários conteúdos bem legais. A convidada da vez foi a minha irmã Babi, porque ela tem um olho bem pequenininho, e eu quis trazer uma maquiagem que aumenta o olhar, então traz um destaque bem maior. E para aprender a fazer esse esfumado diagonal bem lindão, é só continuar assistindo esse vídeo e vir comigo. Amores, eu começo aplicando na pele dela um hidratante. Esse daqui é o sérum hidratante para os olhos da Vult, mas eu não uso só nos olhos, eu uso também em todas as áreas mais secas da pele dela. Eu não gosto de aplicar em todo o rosto, somente nas áreas secas que eu aplico mesmo. Depois disso, eu vou usar um blur que tem disfarce óptico instantâneo, que funciona como um primer. Vejam que o nariz da Babi tem um monte de bolinhas e acaba ficando com um acabamento não tão bonito na pele. Então eu passo esse primer e o resultado é instantâneo mesmo. Então a pele fica bem mais lisinha e disfarça super as bolinhas e os poros. Aí depois disso eu venho com o corretivo, eu vou usar o corretivo amarelo. E eu já vou aplicando aqui nas olheiras com um pincel. E eu vou fazendo aquele triângulo invertido que já vai trazer uma grande luminosidade para o rosto dela. Veja que eu estou depositando o produto, tá? E não arrastando. Aí com essas esponjinhas de queijinho, eu gosto de dar o acabamento assentando o corretivo na pele dela. Então, além de ficar mais natural, faz com que o produto fixe bem mais na pele. E depois disso eu volto com o corretivo da cor da pele dela por cima do amarelo, só para quebrar um pouco desse tom e não deixar tão mais claro. É aquela coisa exagerada, tipo um panda invertido, não precisa disso. Vou aplicar a base e eu gosto de aplicar com o pincelzinho Kabuki. Depois que eu conheci esse pincel, virou minha paixão. E eu aplico então sempre com movimentos pra baixo, de dentro pra fora. Esse é o meu jeito de aplicar, vocês aplicam o jeito preferido de vocês. E aplico também nos lábios dela, porque assim o lábio vai ficar neutro e não vai alterar a cor do batom que eu for usar. Volto novamente com a esponjinha de queijinho e eu vou puxar o olho dela para baixo e retirar toda a marcação que fica nas linhas de expressões. Depois disso, eu aplico um pó para deixar o acabamento bem sequinho e para selar a maquiagem. Chegou a hora do contorno e eu gosto de fazer contorno bem natural nas minhas clientes, então eu não faço com base nem com corretivo. Eu uso somente um pó um pouco mais escuro aqui na região do osso zigomático, também na testa e um pouquinho nas mandíbulas. A maioria das minhas clientes estranha quando eu faço contorno muito forte, então eu prefiro fazer uma coisa bem mais leve para elas gostarem do resultado. Apliquei um blushzinho meio coral, que tem uns brilhos bem lindinhos. Esse tom de coral é o meu preferido para pele morena. Eu gosto bastante do resultado e acho que dá uma coradinha bem bonita. E por último, eu apliquei aqui então um iluminador facial da Dylos. Esse daqui tem um tom de dourado alaranjado e fica super lindo em peles mais morenas. Então eu aplico aí na lateral dos olhos, fazendo aquele C invertido, até a parte de cima do blush. Aí eu venho fazendo a correção da sobrancelha dela, então eu peguei um pouquinho de sombra. Vou marcar aqui a parte de baixo da sobrancelha. Depois eu faço o preenchimento e já vou marcando a parte de cima.
não fiz o contorno com o corretivo, porque ela não gosta de sobrancelha muito marcada e muito chamativa, então eu tentei deixar um pouco mais natural. Aí pra ficar um resultado até mesmo mais natural, eu vim passando um pouquinho da escovinha pra dar uma esfumada nessa sombra e depois com uma haste flexível pra tirar um pouco do excesso da sombra. Pra finalizar, eu passei aqui uma máscara em color que deixa os pelinhos no lugar por mais tempo e deixa a sobrancelha bem desenhadinha. E agora então vamos para os olhos. Eu começo usando o mesmo marrom que eu usei na sobrancelha dela, um marrom com um fundo mais frio, e eu vou marcar aqui o finalzinho do olho dela, que é o cantinho externo da pálpebra, e também um pouquinho do côncavo. No caso dela, eu vou marcar o côncavo porque o olho dela é bem gordinho, ele não é tão marcado, sabe? E como é pequeno, quando ela abre o olho, ele desaparece, então por isso eu resolvi marcar um pouquinho. Agora com o marrom com fundo mais avermelhado, eu vou colocar ele nas bordas. Então, tanto na bordinha do côncavo, quanto na bordinha da pálpebra, onde acaba o marrom. E também no finalzinho do olho. Vai ficar bem estranho, parece que vai dar tudo errado, mas vai dar certinho, tá bom? Agora com o pincel mais fofão que você tiver aí, eu uso esse daqui, rabinho de cavalo, eu vou fazer o esfumado. Então, vou trabalhar aí com movimentos circulares, movimentos de vai e vem, pra fazer um degradê bem natural dessas duas cores. Feito isso, agora eu venho com a base de sombras e eu vou aplicar no restante da pálpebra, onde não tem nada. Já vou fazendo um corte também bem redondinho ali no começo do olho dela, porque o resultado fica mais bonito. Agora eu vou aplicar duas sombras opacas e eu vou misturar essa beijinha bem clarinha com a marronzinha, porque fica um tom mais próximo da pele dela, eu queria um tom bem neutro. E se eu aplicasse só o marrom ficaria escuro, se eu aplicasse só o bege muito claro. Então eu fiz uma mescla das duas cores e apliquei aí em cima da base de sombras. Volto novamente com o marrom mais escuro e vou reaplicando ele, trazendo ele por cima dessa última sombra que a gente usou. Volto também com o marrom avermelhado, fazendo a mesma coisa, aplicando nos mesmos lugares que eu já tinha aplicado. E vou esfumar tudo de novo. É muito importante essa parte do esfumado para que o resultado fique bem bonito. Agora eu venho com um pouquinho de preto e vou começar a escurecer aí o meu cantinho externo. Ainda não aplicarei muito, mas já vou escurecendo um pouco. Então eu aplico por cima do marrom que eu já utilizei e um pouquinho em cima do côncavo. Volto com o marrom vermelhinho no côncavo e com um pincelzinho bem pequeno para detalhes, eu aplico um pouquinho do preto só para marcar um pouquinho mais a curvinha do olho dela. Isso vai trazer maior profundidade para os olhos e vai parecer que eles são bem mais desenhados e fundos. Vou utilizar o glitter, o que eu tô utilizando hoje é esse da Catharine Hill, que é super lindo. E como ele é um glitter bem fininho e bem solto, eu nem preciso utilizar base de sombras, nem nada pra fixar. Ele fixa super bem na pálpebra sozinho. Pra tirar o glitter que caiu de forma fácil, eu vou pegar um pouquinho de durex e vou pincelando no rosto da cliente. E o próprio durex vai retirando todo o glitter sem espalhar para o resto do rosto. É muito legal essa dica e facilita bastante. Depois do glitter, eu vou aplicar o delineador em gel e eu vou fazer um delineado um pouco grosso e não vou puxar o gatinho. Então eu vou deixar ele bem pretão e ele vai começar mais fino e vai finalizar um pouquinho mais grosso. Aí feito isso, eu vou pegar um outro pincelzinho pequeno que dê pra esfumar, que tenha cerdas mais molinhas, e eu vou começar a esfumar a borda desse delineado, que vai dar aquele efeito de delineado borrado e vai fazer com que ele se mescle com a sombra preta que a gente aplicou aqui nos olhos. Principalmente aí no final, eu já vou puxando ele mais pra cima para que o esfumado fique na diagonal. Agora eu volto e aplico um pouco mais de preto aí no final dos olhos, para ele mesclar mesmo com o delineado. Aplico novamente o marrom avermelhado para fazer a transição das cores e volto para esfumar. Vou
Vou aplicar um lápis de olho na linha d'água dela. Como a Babi tem alergia ao Mega Impact da Avon, eu apliquei hoje o lápis da réplica da Urban Decay. Na parte de baixo, com um pincelzinho para detalhes e a sombra preta, eu fui fazendo outro esfumado, porque fica o resultado bem mais bonito e um olho bem mais marcante. Então eu vim aplicando aí rente aos cílios inferiores, sombra preta, logo em seguida a sombra marrom avermelhada. E com um pincelzinho um pouco mais fofo, eu vim esfumando tudo isso. Essa é uma parte bem agoniante para as clientes, mas o resultado fica incrível. Daí ficou tudo borrado aí embaixo, então para arrumar eu volto com a esponjinha que eu usei e a base dela. E eu vou consertando todos os borrados, reaplicando a base e, se houver a necessidade, reaplico também o pó e o iluminador. Novamente dou o acabamento com o pincel mais fofinho, só que agora só é sujinho mesmo, não vou pegar mais produto, só vou dar acabamento. Vou aplicar máscara nos cílios dela, hoje eu estou utilizando essa máscara aqui, que veio lá da Born Pret Store, é a Hypnose. Então eu dou uma puxadinha aqui nos olhos dela, puxo eles pra cima e peço pra ela olhar pra baixo pra ficar mais fácil na hora de aplicar. Vou aplicar também máscara nos cílios inferiores e eu tô usando essa outra aqui que é específica pra isso e eu gosto muito dela porque ela não borra. E agora eu vou aplicar os cílios postiço, eu tô usando o Glamour 02 da You Care. Eu não sei o que aconteceu, mas nesse meio tempo eu perdi a parte onde eu iluminava abaixo da sobrancelha dela, mas isso é sem segredo, né? E então eu venho aqui com o batom, hoje eu estou utilizando o Wicked ou Wicked da Lime Crime, não sei como se fala. Então eu vou contornando toda a boca dela com muito cuidado para não borrar. Depois com o próprio pincelzinho eu venho fazendo preenchimento. E eu sou muito perfeccionista, então essa é a hora que eu mais demoro na maquiagem. Enquanto a boca não estiver perfeitinha, eu não vou parar. E depois eu peço pra cliente fazer essa careta aí, que é puxar a boca para dentro, porque assim eu consigo ver todos os borrados e facilita muito. E então eu volto com o corretivo ou com a base que eu utilizei nela e vou fazendo o acabamento ao redor dos lábios, limpando todo e qualquer tipo de borrado. E aí, pra finalizar, eu volto com o delineador e vou reaplicando somente na haste dos cílios postiço, pra não ficar aquele marcadinho e não deixar os cílios aparecendo. Então ele fica bem mais bonito e bem mais preto também. E prontinho, esse é o resultado final. Ficou um olho super lindo, super marcante. Sem dúvidas, valorizou muito o olhar da Babi, que era bem pequenininho, agora ficou bem chamativo. Se for do seu gosto, você também pode deixar a marcação da diagonal um pouco mais forte. Eu resolvi esfumar bastante, porque eu acho que fica mais bonito e acho que o acabamento fica melhor. É uma maquiagem bem linda, tá super em alta no momento, é tendência e é super facinho de fazer. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostaram, não se esqueçam de positivar para eu saber que vocês gostaram, para eu voltar a trazer esse tipo de vídeo. E também compartilhe a dica para suas amigas, porque assim a gente vai crescendo cada vez mais e isso me deixa muito feliz, tá bom? Um super beijo a todas vocês e até o próximo vídeo. Tchau!